Olha, o governador em exercício, Temístocles Filho, fez uma visita técnica na companhia do ministro do Desenvolvimento Social, Wellington Dias, às obras do rebaixamento da Avenida João 23. O viaduto do Mercado do Peixe deverá ser entregue em agosto deste ano. Com fé em Deus. Enquanto as obras do rebaixamento do antigo balão da Ladeira do Uruguai devem se estender um pouco mais, deve ser um assunto para ser resolvido logo. Deve ser concluído só em setembro de 2024. Então vamos acompanhar agora como foi. O governador Rafael Fonteles reassume o governo do estado hoje, de volta da viagem da Europa, mas a visita foi com o governador em exercício. Na tela. O ministro do Desenvolvimento Social e Combate à Fome, Wellington Dias, visitou o viaduto que está sendo construído no cruzamento das avenidas João 23 e Zequinha Freire, na Ladeira do Uruguai, zona leste de Teresina. A obra foi iniciada em novembro de 2021 e deve ser entregue em setembro de 2024, com investimentos previstos de R$ 42 milhões de reais. Acompanhado pelo superintendente regional do Departamento Nacional de Infraestrutura de Transporte, José Ribamar Bastos, o governador em exercício, Temístocles Filho, políticos, empresários e gestores, a vistoria em obras de infraestrutura e mobilidade urbana que estão sendo executadas na capital, fez parte da agenda do ministro no sábado. Vamos concluir. A outra parte vai ter que fazer uma nova licitação. Então é essa liberdade, é esse ambiente, né, de fazer direito, fazer correto, mas com celeridade e pronto. E o dinheiro na conta. As obras que nós estamos trabalhando já está com o dinheiro garantido. Outra obra visitada pelo ministro foi o viaduto do Mercado do Peixe. Obra que teve problemas com a empresa que executa o serviço, foi paralisada, mas os trabalhos estão em vias de conclusão. Deve beneficiar mais de 33 mil condutores por dia. Todos sabem do transtorno, tanto quem mora na região do Grande Liceu, aqui em direção ao centro da cidade, mas principalmente carga pesada que passa aqui por dentro da cidade, aqui fazendo dessa região um contorno, ligando a BR em direção a Altos Parnaíba, em direção a Timon ou em direção à região sul do Piauí ali, por Demerval Lobão. E aqui um investimento de 22 milhões, aqui eu destaco o importante trabalho da bancada federal, onde a gente tem aqui, no pico aqui, tivemos a geração de pelo menos 300 empregos. As obras do viaduto do Mercado do Peixe, que fica na BR-343, zona sudeste de Teresina, estão quase finalizadas. A previsão de entrega é na primeira quinzena de agosto e a previsão de inauguração no dia do aniversário de Teresina. Estamos na reta final, só falta executar uma capa asfáltica sobre o viaduto e nas laterais. A iluminação já está pronta, tanto sobre o viaduto como sobre o viaduto e as pistas laterais também. Então, a previsão é no primeiro quinzena de agosto a gente entregar essa importante obra de mobilidade urbana para o povo de Teresina. Finalizando a agenda da manhã de sábado, o ministro participou no auditório do DINIT da apresentação do Plano de Ação para o triênio 2023 a 2026, quando o superintendente detalhou o funcionamento e projetos do órgão. Um deles é a continuação da duplicação da BR-316 em várias faixas da via.